Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero mostrar para vocês esse apartamento localizado aqui em Canoas, na rua Major Cesefredo. Olha só, aqui nós temos a sala, porta de acesso ao imóvel. Aqui nós temos a sacada, ela toda fechada. Olha aí, com churrasqueira. E essa aqui é a vista que a gente tem, né, de todos os dormitórios, da sacada e todos os dormitórios. Excelente localização aqui, muito próximo à BR-116, próximo à Avenida Boqueirão, próximo ao supermercado Bourbon, Canoas, ao Park Shopping Canoas, né? Olha só a sala em outro ângulo. Muito próximo aqui ao comércio, bancos. Aqui nós temos a cozinha, toda ela azulejada, né? Entrada de gás central, espera para pia. Área de serviço, né? Espera para tanque, espera para máquina de lavar, toda azulejada também, excelente iluminação natural, excelente ventilação também, muito bem ventilado o imóvel. No banheiro nós temos a pia, espelho, sanitário, box de vidro e chuveiro elétrico. Olha aí, todo azulejado também, todo revestimento de azulejo. São dois dormitórios, né? Então aqui a gente tem o primeiro dormitório. Olha só, você pode ver a iluminação natural dele, excelente. Primeiro dormitório, e aqui temos o segundo dormitório. Olha só, mais amplo, mais espaçoso. Então é isso aí pessoal, se você gostou deste imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.